Bom dia, dona Doc. Posso filmar a senhora? Pode. Pode? Prazer, sou o Chico. A senhora vai acordar o seu Lazo, sei lá? É, não? Vou. Vocês foram dormir tarde ontem, né? Uhum. Vamos. Mas ele não vai achar ruim de acordar ele? Não, não vai não. É? Tranquilo. Então tá bom. Então nós esperamos o tempo que precisar aí. Não, rapidinho. Ah, então tá bom. Gabriel, põe ele peito na roça e eu sei da onde que vai lá, tá com terno. Ah, tá. Na padrinha da Leandra. É. Tá vendo o seu Chico aqui? Você foi lá no Ramo Diogo já? Seu Lázaro? Bom dia! Bom dia! Muito prazer! Prazer todo meu! Deus! Deus bom. Te abençoe! Ah, tô levando, né? É! Tô levando! Disseram que o senhor queria conhecer nós? Queria conhecer, sim! Eu já conheço pela televisão, pela né? Pela televisão! É. Queria ver ao vivo! Viver ao vivo. Ele já foi lá no Ramo Diogo. Foi lá no Ramo Diogo. Você sabe que o Ramo Diogo passou uma entrevista e ele ficou quase matando ele da risada. Então vai ver depois, né? Cortou vai um cabo de sassafrá e vendeu pro cara. O cara acabou inchado. Aí o cara foi rapando o cabo pra pôr na pinha e acabou o cabo. Seu Lázaro, o senhor tá afim de contar a sua vida mesmo? Como é que eu fui criado? Isso, é. Como é que você foi criado? Que foi feia a coisa. Então, essa parte que eu gosto mais. Chegava à tarde em casa aqui. Eu, os braços, tava solado, cara, de pegar jacá. Jacá. O senhor nasceu por aqui mesmo? Quando foi? Não. Nasceu... Pra falar a verdade mesmo. Nós viemos pra cá, eu tinha 12 anos. Uhum. Eu nasci onde que tá aquele barracão do Ramiro. Do Ramiro. Ah, é? Ali que eu nasci. Ali naquele barracão do Ramiro? Ali que eu nasci. Olha só. Casarão lá de... Ali tinha um casarão? Tinha um casarão. A casa nossa era uma casona grande. Uhum. Nasci ali, chãozada de terra. Chegava à noite, reunia com a turma lá, fazia aquele fogo na cozinha e ficava lá contando história, contando mentira. Contando mentira. Ô, seu Lázaro, mas a casa era do quê? Era de tijolo ou é de terra? Que tijolo? É de terra. É de terra mesmo. De terra. É de terra. Coberto de teia, não? Coberto de teia. De teia. Aquelas teias, como é que ele falava? Teia comum. Teia comum. Teia comum, que ele falava, né? Teia comum. Ah, isso aqui. Vale. Isso aqui, olha lá como é que tá isso aqui. Isso aí. Tá meio diferente de roça isso aqui, não, né? Não, já que tá falando isso aqui. Mas faz 2 anos que fez isso aqui, mano. 2 anos. Faz 2 anos. Isso aqui era. E aqui era. Tinha figo, aqueles pezão de figo. Aqui era pomar seu? Não. Não, não era pomar, era figo de nós comer mesmo. Ah, é? É tudo mato aqui. Ah, nem acredito de que tá aí. E mas... eu tenho saudade do... naquele tempo. Então, isso aqui é do gosto seu? Foi feito por causa do gosto seu? Ah, agora eu tô entendendo. Isso aqui é gosto dos filhos ou das mulheres? É. Eu gosto de um filho, meu. De um filho, é ele que gosta das coisas. Ele que fez essas coisas, tudo aqui. Essa casa aqui,
Estava com 60, 62 anos. Uhum. Você aí, tem foto dela? Oi? Tem foto? Pior que eu não tenho. Não tem? É o que eu não tenho. Aí meteu a maca aqui, o trator jogou ela tudo para baixo. Aí ele fez essa casa aqui. E o senhor ficou morando onde nessa hora? Eu fiquei morando junto com o filho meu lá. Ali em cima. É, mas fiquei morando lá. Morei uns 2 anos lá com ele lá. Tá certo. Ô, seu Lá, será que a gente senta em algum lugar para conversar? Oi? Será que a gente senta em algum lugar? Vamos sentar? Oi, ô. Vamos entrar pra dentro. Vamos? Tá bom. Vamos lá. Tá bem. Ei, meu filho. Nós estamos com tempo aí, eu não sei o senhor. Oi? Nós estamos com tempo. Não sei o senhor. É, e eu estou ocupado. Você está ocupado? Muito ocupado. Mas no domingo? Estou muito ocupado. Estou muito ocupado. Está muito ocupado. Porque daqui a pouco eu preciso deitar mais um pouquinho. Ei, tio, puta. Com licença. Nossa, mas isso aqui está parecendo casa de cidade mesmo. Ele é mais... E eu tenho saudade da casa velha. Então, mas por que você não constrói uma pequenininha, uma casa velha para o senhor? Do jeito antigo, né? Alguma coisa guardou ali, aquele móvel ali é antigo, né? É antigo. Aquele lá é, né? Cristaleira, né? Então, o senhor nasceu ali, onde que é o barracão do Ramiro, né? Não, onde que é o barracão do Ramiro? Então, o que que o pai fazia naquele tempo? O que que era? O seu pai era dono da terra, trabalhava para os outros? Ali, ele era dono da terra, que era herança da minha mãe, uhum. Né? Da minha mãe. E ele trabalhava desse jeito mesmo, era na enxada lá, e vinha trabalhar para cá também, uhum. De lá vinha trabalhar aqui. E trabalhava por dia? Como que era? Por dia, nós trabalhávamos junto, a família junto. Ah, era a família? A família junto. Vocês plantavam e vendia? Vendia. O que, que era que vendia, que plantava? Ah, 90% é batata mesmo. 90% era batata? Era batata, cenoura, mas muito pouco. Você está com quantos anos? Estou fazendo 76. 76. Eu estava conversando ontem com o seu Zezinho, o pai do Cleomar. Não, então vou sentar aí, se tu queres, para sentar um pouquinho. Vamos lá. Vai lá. Vamos sentar. Oi? Já gravar a moda. Vai gravar. Vamos gravar sim. Olha, vamos gravar suas modas. Então, o senhor estava contando, né? Que trabalhava com a família, 90% era para vender. Era para vender. Vendia batata. Não, vendia milho também, quando sobrava, milho. Era de boiar na mão. De boiava milho mão. Na mão. Na mão ou então no cacete. É. No cacete. Esse eu nunca vi fazer, não. É. Então, eu estava conversando com o seu Zezinho, pai do Cleovani. Ele me falou que no tempo que ele era criança, mais novo, não colocava nem adubo na batata e nem veneno. Quando dava praga, deixava morrer. Não tinha mesmo. O senhor pegou esse tempo? Ah, louco. É. Muito. Muito. E aí, peguei esse tempo e na outra peguei esse tempo que né, falava que ia curar a batata. Curar a batata assim, com o remédio tinha cal. E cal tinha um que chamava... Sulfato. Aí eu curava a batata com azulzinho. Cava azul. Mas não tinha tanto de praga que tem hoje também. Não, né? Tinha tanta praga. Não tinha. Então as terras eram mais virgens, né? Uhum. Então tinha. Ah, hoje se não pôr. Se não pôr. Se não pôr adubo, não sai. Não, não corre, né? E o veneno também. E o veneno também. Não sai. Aí não sai. E como é que vocês faziam para a semente, o seu Lázaro? Vocês guardavam de um ano para o outro ou vocês compravam a semente? Guardava. Fazia girar os paiões aí, de esteira, punha por dentro, por cima no giral assim. Uhum. Aí falava assim, era isso, falava assim, tá reposando batata, reposar. Repousar. Reposar batata. Era para guardar para semente. Era para guardar para semente, reposar. E assim fazia com o milho, com o feijão também? Não, o milho e feijão aí já é diferente, né? Aí punha dentro, essa aqui é para planta.
É para planta. Fazer em geral, né? É só para planta. E o milho e feijão também, nós ia no paió arrumar o milho para plantar. No dia que fosse plantar, nós ia lá no paió. Ia buscar. Aí tirava o pé do milho, da espiga de milho, o pé e a ponta, e plantava só o meio. Só o meio. Só o meio. Vocês tinham, aqui tinha monjolo e tinha moinho para fazer? Aqui tinha uma monjolo. Tinha? Aqui, tinha. Tinha uma monjolo. Tinha um irmão meu que tinha uma monjolo. Tinha um monjolo, mas foi pouco tempo, acabou. Ninguém mais tem isso? Ninguém mexe com isso mais? Não, ninguém mexe com isso mais. Açúcar fazia aqui, não? Rapadura? No bairro aqui? Não fazia. Não fazia? Que eu lembro, não fazia. Que só lembra, não. Então vocês tinham que comprar? Tinha que comprar. Aonde que comprava? Eu comprava lá em Maria da Fé. Era Maria da Fé. Maria da Fé. São João tinha fábrica de rapadura. Ah, tinha fábrica de rapadura? São João tinha as fábricas de rapadura. Qual é o? Lá no São João. Ah, pois é, mas é lá embaixo, né? É lá junto com Maria da Fé. Então, o seu Zezinho falou que o pai dele ia comprar onde que é Dom Viçoso hoje, que te chamava outro nome antes, né? Que eu não sei que nome Rosário. Que era. Chamava Rosário? É. Ah, isso mesmo, é. Que Maria, eles não iam para Maria da Fé, eles iam para Rosário. Ah, mas aí era muito mais longe, muito mais difícil. É mais longe, Rosário? Ah, muito mais longe. Por que será que o pai dele ia lá, então? Eu não sei. Mas ele mexia com tropa, né? O pai dele tinha uma tropa. Pode ser que ele já ia levar a coisa lá e já trazia de lá. Mas o pai do Zezinho... É. E eu trabalhei muito com ele, o pai do Zezinho, junto com meu pai. Arando terra. Eu trabalhei muito com isso. Como era o nome do pai Zezinho? Antônio. Seu Antônio. Antônio. E vocês eram quantos irmãos, o seu Lázaro? Irmão entre mulher e homem? Sete. O senhor viu os seus irmãos menor nascer ou o senhor é... Não, eu sou o menor. Ah, o senhor é o último. Então o senhor não viu. É, os outros já morreu tudo. Porque... Já morreu tudo? Já morreu. Só sobrou tudo. O senhor? Tá só eu com a irmã. Uhum. E as músicas? Quando que o senhor começou a cantar e tocar? Desde a idade de 12 anos, eu odiava a turma aí e gostava de cantar. Tinha um irmão meu. Esse irmão meu que foi amassado, não ter filmado ele, né? Esse que foi amassado. Ele era deficiente. Tinha um toquinho de braço, dois toquinhos, mas não tinha dedo, não tinha nada. E cantava e tocava violão, que era comedor, sem nem. Ah, é? É. E lá na roça, então, eu tinha que trabalhar lá. E só um toquinho, não tinha dedo. Mas ele se virava para trabalhar e para tocar? Se virava, não tinha o que fazer. Você não tem foto de nada desse tempo? Nem de casa, nem de família, nem de viagem Aparecida. Não, tem foto antiga aí sim. É essa mas foto, aí com essa mudança de casa... Você não tira, sabe nem onde está. Nem sei para onde que mandaram isso aí. Eu mesmo, eu tô com 76 anos. Sim. Mas o que eu já passei na minha vida, não foi fácil não. Para completar a história... Eu fiz 7 cirurgias. 7? 7 cirurgias. Do quê? Cada uma de uma coisa diferente? É, cada uma de uma coisa. Eu fiz cirurgia do coração, ponte safena, fiz cirurgia das carotas, próstata, duas vezes a cirurgia do próstata. Eu fiz 7 cirurgias. Eu tô aqui. Ô, seu Lázaro, o que, que vocês comiam quando você era criança? Qual que eram as comidas de manhã e na hora do almoço e na janta? Ah, na merenda? Quando era mais criança, a comida verdadeira era feijão que plantava. Era feijão que a gente plantava. E canjiquinha. Mas só tinha uma vantagem. É feijão com canjiquinha, mas sem uma costela de porco, carne de porco, não tinha. Comia mesmo. É feijão com canjiquinha.
Lá, de vez em quando, quando vê, era de uns 2, 3 meses, parecia um cozinhar de arroz, eu comia arroz. Arroz, né? É. Arroz era raro aqui. Ah, era raro. E o açúcar era o quê? Era rapadura ou era... Eu cheguei a tomar bem café de rapadura. Rapadura. Café de rapadura. Aí depois, por um certo tempo, aí começou, vi um açúcar, um açúcar preto. Eu comia por mim, dei que é gostoso. Ele chamava açucrão esse aí, não? É, chamava açúcar mascavo. Mascavo. É. E a música que eu perguntei pro senhor, como que foi? Você começou de criança ou... De criança. E eu gostava mesmo, nossa. Até há pouco tempo mesmo, tinha um senhor aqui, vizinho aqui, bem de idade. Ah, eu saí muito com ele, cantar. Cantava. Cantar e ir nos catira. As catira. Fé São Gonçalo. Eu rezei muito terço São Gonçalo. Ah, é? Rezei. E alguém na família tocava e cantava ou não? Foi o senhor que foi por sua conta? O meu pai gostava, tocava um pouquinho de viola, mas muito malemar, ele gostava. Agora, gostar de ouvir, ele era apaixonado. Vocês tinham rádio quando era criança? Não? Tinha. Tinha rádio. Tinha aquele rádio. De pilha. Pilha. É. Pilha. E escutava o quê? Hoje é dia do Tonico Tinoco, hoje é quarta-feira, às 4 horas, né? às 8 horas, né? Eu vou assistir. Uhum. Assistia música, assistia música. E o pai gostava de notícia, não? Escutava jornal, não? Não sei, que eu lembro. O negócio de jornal, parece que não assistia. Acho que o senhor gostava só da música, né? Era, parece que não assistia. É. E lá nem... Assistiu o Padre Vito, né? Por si. Naquele tempo era difícil televisão, né? Naquele tempo era difícil. Difícil? Nossa. E a primeira vez que o senhor viu televisão, o que, que o senhor achou? Ah, aquilo era. Era o fim do mundo. Fim do mundo? Fim do mundo. Era o fim do mundo. A televisão, principalmente a televisão a cores, ela saiu em 70, né? Isso, é, 70. Eu lembro. Tinha um cunhado meu que morava. Na entradinha aqui pra cá, ele morava ali. Na casa que tacava a televisão nas costas, ia lá pro quarto, lá pra... pra pegar o sinal. Pra pegar o sinal, mas eles tinham... Vocês levavam a TV lá em cima? Levava e levava a bateria. Pra bateria. Pra assistir a Copa do Mundo. Assistir a Copa do Mundo. É. No ano de 70, né? Ano de 70. É, eu 70. Mesmo. Bom, mas valeu a pena que o Brasil ganhou, né? Ganhou invicto ainda, não perdeu nenhum. Então, aí o pai tocava um pouquinho de viola. Eu tocava um pouquinho. Só aprendeu com ele, não? Não, eu aprendi com os outros. Com os outros? Com os outros. Não, aprendi não, não sei até hoje. Não sabe, tá aprendendo ainda. Tô aprendendo ainda. Tá aprendendo, né? E aí o senhor já começou logo a fazer composição sua ou cantava só dos outros? Não, cantava só dos outros. Dos outros. É. Mas vocês têm composição sua? Ah, tem, mas essa é só brincadeira, né? Ué, mas essas brincadeiras... Agora, esse senhor que nós estamos falando aqui, faz 3, faz uns 4 anos que ele faleceu, o Tião, né? É, ele faz uns 4, 5 anos. É, que ele canta... Esse era perigoso na letra. Só assim, só caipira, mas ele fazia muita letra. Mas o senhor tem na memória as músicas dele, não? Eu tô querendo que o senhor cante alguma delas. Eu tenho. O senhor tá disposto hoje, não? Oi? Tá disposto a cantar alguma coisinha? Ah, tô. E pra mim, essa que vale mais é essas assim que ninguém conhece, que é a que conta a história de vocês, daqui da região mesmo, né? Que nem o seu Raimundo, ele cantou uns par delas, né? Que
que é aquelas músicas mais simples, né? Que conta o dia a dia, né? Do Caboclo da Roça. Não, e aí, quando estão fazendo uma entrevista, aí você falou aí, tá falando aí, para resumir bem mesmo o assunto, o que eu sou, para resumir mesmo, tá vendo? Tá aí essa propriedade aqui, mas eu tenho a maior saudade do tempo antigo. Eu tenho muita saudade do tempo antigo. Quando eu era criança, aquelas coisas que eu fazia, eu tenho muita saudade. Tá bom. Ai, ai. O que, que o senhor tem mais saudade? Das brincadeiras, dos trabalhos, das festas? Aquelas brincadeiras que tinha, das festas. As diversões eram mais. Era muito mais divertido. Bolão que a minha mãe fazia, bolão de fubá na caçola de ferro. E o irmão que era mais novo, mais velho que eu, mas eu era um dos mais novos. Né? Brigava da casca do bolão. A casca, né? Ela fazia com a brasa em cima, é isso? Mas sabe queimar lá no fogo, fazer a brasa isso, pra o seu bolão. Eu tenho saudade aqui. Passava na brasa, né? Eu tenho saudade aqui. Nossa. As festas. Que festa que era que tinha aqui? Ah, era festa de... vamos falar assim. É festa de bairro, né? Uhum. Que nem ontem, né? Ali. Tem festa no Ramiro. Sim. Aí, dia de Santo Antônio, a festa lá no Antônio, lá. Tinha o terço e tinha biscoito. E depois nós fervia no baile mesmo. Fervia no baile. Ô, seu Lázaro, o que o senhor acha que aconteceu, que mudou demais as coisas? Há um pouco evoluiu. É, e eu acho que está certo, porque tinha que evoluir mesmo, principalmente no tipo de serviço que nós estávamos falando. Tinha que evoluir mesmo, vir máquina, porque se fosse no braço, o povo passava fome, que não conseguia tratar do povo hoje. Porque tem mais gente. Nossa, é demais. Agora, do jeito que produzia, não tem condição, porque aí o povo passa fome. Rumava jacá de batata, punha no trem para levar lá São Paulo, Rio. Agora, para começar, já põe 500 sacos no caminhão e daí umas 3 horas, tá lá no Rio. E agora se fosse desse jeito, vou passar fome. E eu sou de acordo de ter evoluído. Uhum. Mas tem muita saudade do povo. Hoje, a minha esposa fala, então vai tomar banho. Falou, nós não tem sabão aí, não tem sabão aí. Pega o sabão lá dentro. Vim de onde que o sabão dito, que cheiroso, coisa medonha. E eu tenho saudade, é daquele sabão de cinza que a minha mãe fazia. Embrulhado na palha do milho. Eu uso ele. Você usa? Uso, eu prefiro esse. Porque deixa a pele macia, o cabelo macio. Aí eu usava pra gostar pra lavar o cabelo. Isso, é. Ele é muito bom. E tem quem faça, viu? Tem quem faça aí. Tem? Tem lá. Aqui no terreiro, aqui tem... Tem uma tia minha ali, que ela faz, e eu tenho certeza que ela tem lá na casa dela. É? Ela e tem. Por que o senhor não pega para usar, então? Eu, claro que eu pego. Ah, claro que eu pego. Claro, ah, bom. Ela me... Lá no Zapatinho também ela usa. Lá no Zapatinho ela usa sabão de cinza. Sabão de cinza também. A sua tia faz, então? É isso? Faz. É.
Ela faz. Ela faz com banha de porco ainda? Será não? É, com banha de porco. Banha de porco. É, com banha de porco. E o senhor sabe as plantas que ela coloca, as ervas que ela coloca ou não? Não, eu... As plantas que ela planta, que ela põe lá, as folhas lá, é chimango. Chimango, é. Essas coisas. Agora, quando vai fazer assim um cabelo, para lavar a cabeça mesmo, e esse é só para lavar a cabeça. Esse é pro corpo? Não é para lavar roupa, não. Aí ela não põe. Não põe soda, não põe nada, aí é só. É o puro. É só adequada mesmo. Isso. Todo dia eu tô lá com ela, eu não tô mexendo. Aonde que ela mora aqui perto? Aqui no terreiro, aqui ali. Nossa, mas eu quero ir lá ver ela então, eu quero conhecer sua tia. Aqui no terreiro. Aqui. Eu sou o maior fã de sabão de cinza. Casa de pau a pique, sabão de cinza. Eu dou a maior força pro povo. Pois é o que eu tô falando, e as casas. Do Mineirão de Papique. Uhum. E aí quando nós mudamos pra cá foi em 58. 58. Aqui pra esse canto aqui, né? Aqui é puro mato, sabe? Só mato, capelão mesmo. Eu morei mais de um ano. Antigamente falava rancho. No rancho, nós moramos dentro do rancho. Que vocês construíram mesmo. Vocês que construíram o rancho? É, construiu o rancho. Esse rancho que eu estou falando era de pau-a-pique, de badrama, assim. Namorei lá, minha mãe varria lá dentro, quando chegava lá no badrama, ela tinha que pegar a enxada e pôr lá e tirar para jogar fora, porque era nessa altura. Ah, o badrama que o senhor fala é de pedra? Não, era de pau. Ah, era de pau, Valdrão. Era de pau. Então, o seu Zezinho, o pai do Cleovani, ele falou que essas matas que tinha aqui, eles derrubavam e tocavam fogo. Eles nem serravam a madeira, não vendiam. Não. Não. Eu também. Eu sou muito mais rico, Zezinho. Aí, trabalhava aí na compração. Aí. 30 dias roçando esses capoeirão aí. Roçando aí? Que a turma. No machado ali, também, né? Com a machado, na foice, machado. E a hora que secava, cascava fogo. Amanhã não vou queimar o roçado lá. Fazia a cera para não entrar nos outros. Nos outros. Nos outros e queimava assim. Não usava aquela madeira. Não usava madeira. Usava nada, só plantava milho no meio. Tinha que capinar a mim por meio das corvas. É. Mas vocês destocavam antes de plantar, não? Não. Não, não destocava nada. Tocava não. Esperava apodrecer ali mesmo com o tempo. Plantava lá e aí apodrecendo. Agora, devia ser uma planta boa que saía ali, né? A primeira que saía devia vir com tudo, ah, né? Ah, isso, né? Isso era preto que nem um carvão, né? Não, e aí. E aí não tinha, nem mato não saía. Sim, porque não tinha semente ali, né? Quando o mato saía com cariru e capinamia, só catando os mato. O senhor falou cariru, vocês comiam cariru, serraia, cambuquira? Não, cariru não. Cariru não, só com porco? Eu não comia não. Só não? Mas serraia... Cambuquira. Cambuquira, que saudade de cambuquira. Minha mãe fazia cambuquira e na hora que ia apanhar a cambuquira lá, tinha essa abobrinha no meio, trazia a abobrinha e fazia no meio, fazia um angu. Por isso que eu tenho saudade. Angu e um prato torrão. Taioba, vocês comiam taioba? Eu não comi, não. Não? Taioba. Por quê? Picava a boca, não? Certo? Ah, não, eu não gostava, nunca comi, não gostava. Ah. Eu nunca comi. E as comidas, dessas comidas que nós estávamos falando, você come ainda hoje elas, não? Como? Come. Como? Na sua casa tem sempre um anguzinho? Tem, eu como. Vocês guardam carne na lata aqui, não? Ô, vai. Guardava, faz pouquinho tempo que parou de guardar. Falou, mano, guardava. Depois que eu operei,
fiz ponte essa feira, aí tapaiou, porque aí já não... Não pode comer? Não pode comer, e já não engordou porco mais. Que... Uhum. Mas nem os seus filhos não engordam porco? Não. Eles também não? Não, não engordam. Tem um filho meu lá que só come gordura de porco, mas ele compra dos outros. Compra dos outros. Compra dos outros. E essa tia sua aqui, que tem que fazer sabão de cinza, ela é irmã do seu pai ou da sua mãe? É, irmã da minha mãe. Irmã da mãe. É, da minha mãe. Ainda por parte de pai ainda. Ah, dos dois lados. É, parte de pai. Aqui na mata parece que tem muita gente, parente, que casa, né, nas famílias, não tem? Tem. Bastante. Demais. Tem de bastante demais. É isso. E a música, o senhor quer tocar um pouquinho agora ou tá muito cedo ainda? Ele falou que você tem uma viola boa aí. Não tem nada, é uma violinha, né? Pra gente brincar. Ah, tá bom. Feita sob encomenda, né? Eu assisti você e eu não sei onde que era, não sei se é para serve pra... Eu assisti você num filme, você estava filmando uma casa de um homem, do homem lá. E a mulher tinha feito sabão de cinza. Ah, eu sei quem que é. É a Dona Isabel. Eu acho que foi a Dona Isabel. Eu tive que ali no Rio Manso, não é? No Rio Manso? Eu não sei aonde. Eu sei que você falou, vou dar R$100 nas duas barras de sabão. Não, era 10. Ela queria cobrar 10 reais. Eu não sei o que era. Eu falei assim, não, eu pago mais para a senhora porque vale. Não foi isso mesmo que o senhor falou. Ela falou que era 5. Eu falo, não, eu dou 10 porque vale mais, né? Tá muito barato. É que o povo não dá valor, né? A gente que está mais em contato com a cidade, a gente sabe que é mais caro, né? E aí, como eles vendem para o povo aqui da roça, aí eu paguei um pouquinho mais, né? Porque eu levei logo 10 pedras da mulher. Eu posso levar? Não vai fazer falta aí pra senhora? Porque a gente não acha isso todo canto, né? É difícil de achar. Quando vê, já compra, já. Pega a viola? Vou lá pegar, filho. Vai lá. Eu tomo um cafezinho? Depois. Depois? Depois nós tomamos. Não sei o Zé. O Zé é capaz de querer. Eu já tomei já o café. Assim. Ah, você tomou na hora que chegou, não, né? Eu já tomei. Você não perde tempo, né, Zé? Também isso aqui é bom, viu? O senhor afina que jeito? No ouvido? Oi? Afina no ouvido? No ouvido. Tem afinador. Ah, ela tem afinador? Tem um afinador, mas eu afino no ouvido. Você prefere no ouvido? Ou mais no ouvido. Tem uma música que é cantar. Vamos cantar pra chegar ao pé. Ela é a Fazenda Branca, ele quer que canta. Quero, como eu falei para o senhor, agora. Eu passei lá. O senhor conhece a letra, Fazenda Branca? Eu conheço. Ah, mas essa aí que eu gostei demais, ele cantou no carro para mim. Mas eu vou fazer um pouquinho do contrário. Nós vamos cantar ela, Fazenda Branca. Mas uma que eu tinha. Eu tenho vontade. Nós vamos cantar ela agora. Deixa eu gravar aí. Essa é a minha música. Vai aí. Qual é? Meu Sertão. Ah, vamos lá. Essa é a música. É sua? É. A letra da dupla. Neste meu verso singelo, eu falo um pouco de ti. Do seu clareado dia, vou cantar do dente vir. No amada madrugada, o cantar da passarada, que eu jamais esqueci. Thank you.
hoje mora na cidade, sentindo seu coração um abismo de saudade do cantar dos passarinhos, do lindo cair da tarde, do amanhecer na roça, o aconchego da paiosa, da simples felicidade. Cidade, nunca veio aqui na roça, não vê a realidade da ingrata vida nossa. Faz caçoado de um caboclo de morar numa paiosa, esquecendo que nós dá o pão pra ele sustentar suas famílias luxuosas. A Deus lá no céu eu peço, nesta humilde oração, protegei o homem do campo e a sua plantação, ilumine a memória do chefe desta nação, para que ele ainda veja e a classe sertaneja necessita proteção. Essa é sua? É, essa é que. Essa que é mais ou menos um pouco do jeito que a gente viveu. É, que legal. Ô, seu Lázaro, quando que o senhor faz essas músicas? Quando o senhor tá quieto num canto, vem tudo pronto? É, a gente faz alguma coisa, é. Às vezes quando você entra junto com outro, vocês falam uma palavra, aí o outro fala outra. Mas agora a ideia não dá mais não. Agora não dá mais não. O senhor foi na escola? E eu não fui na escola. Também não foi? Não. Não. Que antigamente falava assim, que 7 anos vai para a escola. E eu, quando eu fiz 7 anos, eu fui para a roça. E trabalhei na roça lá, não fui da escola. Os outros irmãos meus mais velhos, meu pai contratou um professor, dava aula à noite para esses irmãos meus mais velhos. Mas foi muito, muito atrasado. Eu era muito, muito pequeno, na era lá no barracão, Aí depois teve 3 irmãos meus que começaram, no jeito de dizer, aprendeu bem. Tinha um que podia ser até professor mesmo. É, o João Mário. Só 3. Aí o outro foi na escola. Eu não fui. Fui 7 horas e fui para a roça. Mas por que o senhor não foi? Porque não tinha escola? Ou porque... Não tinha escola. Mas tinha que ir para a roça. Tinha que trabalhar. Tinha que trabalhar. Tinha que trabalhar. O senhor não quis ir para a escola também? Se desse para ir? Até quis ir, mas meu pai que ela tinha que ir para a roça. Tinha que ir para a roça. E nós fomos, ia para a roça. Eu, aí quando eu estava com uns... aí eu acredito que eu estava com uns 19, 20 anos. Tem um irmão meu que eu ia muito na casa dele. E ele começou a ensinar as coisas para mim, e aí eu aprendi a assinar o nome, aprendi a assinar o nome certinho, e li alguma coisinha. Aí eu casei com 22 anos,
sabia só assinar o nome, Malemante. Olha! Aí tem... Opa! Opa, joia! Boa tarde! Boa tarde! Pode aparecer no vídeo? Pode! Você é neto? Neto, neto do lado aí. Prazer, como você chama? Arilson! Arilson! Joia! Chico Abeia! Joia! Tamo gravando o voo aí. Ah, certo! Aí, Zé Chico. Mas olha isso, teve uma época que na escola que tinha aqui, saiu, eu não sei se o senhor lembra, foi do Brasil inteiro. O Mobral? O Mobral. Lógico que eu lembro. Eu sabia. Eu fui no Mobral. Uhum. Aí eu fui no Mobral, porque é à noite, né? Eu fui. Fui no Mobral. Eu fiquei um ano no Mobral. Mas aprendi pra caramba. Aí eu aprendi pra caramba mesmo. Aí você aprendeu tudo que não aprendeu antes? Não, aprendi bastante. E a minha esposa, ela tinha um estudo bom. Uhum. Ela tinha um estudo bom. Aí começou a chegar de noite, ela ia ensinar eu. Ah, que legal, ela ensinava o senhor. Aí eu comecei a... O que ela aprendeu, passou para mim. Uhum. É, fiquei lá pros terceiro, quarto ano. E o que, que ela ensinava para o senhor? Ela ensinava como escrever melhor? Como escrever, como ler. Como ler. É, o significado das coisas. Uhum. E na matemática ela ensinava também, não? No sinal também. Ensinava também. Que, não, ensinava matemática e tinha. É lógico que o senhor lembra. Tinha tabuada. Tabuada. Estudar tabuada, fazer conta, né? Uhum. É. Ela que ensinava o senhor? Ela ensinava. Ela ensinou. E como que o senhor conheceu a dona Doca, o seu Lázaro? Como é que foi? Ah, eu conheci ela. Né? Ela tinha uns 7, 8 anos. Mas eu morava pertinho. Aqui, morava, né? Perto. Pertinho. Então, essa eu vou te contar essa história. Vamos lá. Essa história. E ela, eu sou mais velho que ela, 6 anos. Uhum. É, essa, aí eu encontrei com a mãe dela no caminho. Né? Aqui, a mãe dela e a minha mãe, nós se dava demais. Se dava demais. Então, entrei lá. E a irmã, antigamente... O negócio de aniversário era... Fulano vai fazer aniversário, coitado. Tinha um significado muito bom de aniversário. Eu encontrei com ela varando lá na mata, lá. Nem cruzado com varando lá. É, ela chamava Vilica. Eu falei para ela, olha, tal dia aniversário meu. Aniversário meu. Ela falou, ah, eu vou dar um presente pra você. Falei, meu presente que eu quero, você não vai querer, não. Ela falou assim, eu brincava muito com ela. Eu falei, você tem uma franca lá que eu tava querendo. Porque ele é mesmo. Esse dia, a Doca tinha... É aqui o Márcio Novembro. E mas aí vai que vai, e no fim, não é que acabei... Ficando ganhando. Ô, seu Lázaro, naquele tempo, namorar era diferente de hoje, né? Ah, diferente, né? Como que era? Como foi o seu namoro com a dona Doca? Ah, começou a namorar, né? Mas é um pra lá, outro pra cá. Não podia, não... Você não tinha direito de ver o jeito da namorada, não. Não. Já não. E sempre que tinha que ter o pai, a mãe, o irmão mais velho junto. Tá. O senhor pediu a mão dela pro pai, não? Foi pedir pro pai? Pediu. Ah, pediu. Pedia. É. Aí pediu. Pediu pra namorar. Pediu, né? Pra namorar e tudo, pediu, né? Pediu pra casamento mesmo. E o casamento de vocês teve festa? Teve. Teve. Aquele tempo dava presente? Costumava dar presente, não? Era muito pouco. Pouco, né? Eu falei muito pouco. O meu sogro matou um garrote, um boi, teve festão lá no casamento. Na presente não tinha costume de dar, não, né? Não tinha costume. Aí vocês casaram e foram morar onde? Oi?
Vocês casaram? Aí nós fomos morar aqui, né? Que era essa casa velha aqui. Morei junto com meu pai e com minha mãe. Ah. Que aí eu sou o filho mais novo. Mais novo. Né? Os outros já tinham saído tudo. Os outros tinham saído, tinham casado. E aí eu fiquei, morei aqui para cuidar do casal de velho aqui. Uhum. Aí, nessa casa aqui. Morei aqui. Mas faz pouco tempo. É. Aí 53 anos. 53 anos. É. E ninguém tirou foto dessa casa, nada. Pois é, pai, ninguém tirou uma foto. Alguém deve ter, viu? O senhor que não sabe. Alguém deve ter alguma foto, né? O senhor não tem, mas alguém deve ter tirado. Não tenho. Essa casa aqui era. Que jeito que era? Era grandona? Foi... Era grande. Era, que a família era grande também, né? É. Era uma casa mais grande. Casa grande. Tinha fogão de lenha dentro da casa? Tinha fogão de lenha, né? Essa aqui não tem. Essa tem, mas... Lá fora? Lá fora. Junto com a churrasqueira, de certo. Churrasqueira não tem, não. Não fizeram churrasqueira? Não fez. Não, né? Mas fez fogão de lenha. Lá tem. Não, fogão de lenha já tinha lá. Lá é de torrar café. Tá. E o fogão de lenha antigamente era lugar que reunia à noite também para contar a história, pois não era? Pois é, rapaz. Eu não estava falando ali. Sentava tudo que está nós aqui, lá em casa, lá. Eu lembro, fazia um fogo na cozinha, assim, rodeava tudo. Mas fazia o fogo no chão? No chão. Ah, era no chão. No chão, outro. Sim. Arrumava uma bacia, velho, fazendo a bacia. Ah. Fazia um fogo, né? E eu era pequeno, né? Ficava lá, cochilando lá, assistindo os outros contando mentira. E São Bração? Contava a história de São Bração contava, também? Contava a história de São Bração. O senhor lembra alguma? Oi? O senhor lembra alguma história que eles contavam ou não? Olha, Chico, não é história, não. E essa, se eu for contar, ela é grande, não é pequena, não. Pode contar. Não é pequena, não. Mas essa história, meu pai contava isso. Meu pai contava isso. Eu vou contar mais depressinho, porque ela é grande. O sogro do meu pai, o Zé Pereira, ele tocava lavoura daquela parte de lá. E trocar lavoura, que a parte lá para trás onde é que eu estava arando com a família. Então lá era o lugar de trocar lavoura. Mas é muito ano atrás, muito ano. E antigamente chovia mais. Chovia mais. Então, longe um certo dia, chovendo bastante, entraram tudo dentro do rancho e ficaram dentro do rancho. E lá nesse rancho que tinha na roça, que você fala, lá tinha de tudo, fazia almoço lá, coitava batata, tinha de tudo. E o meu pai falava que, e tudo lá chovendo, e entrou um cachorrinho, lá, e tocaram ele para fora, ele estava mexendo nas coisas lá, tinha as coisas de comer lá, tocava ele para fora. Daí a pouco ele voltava de novo. Mas o cachorro não dava sossego. Acho que o meu avô, aí viu que tinha uma enxadinha velha no canto. Meu avô pegou a enxadinha e jogou no cachorrinho. E jogou nele lá. Assim. Aí ele saiu gritando, com a enxadada na cabeça, e não voltou mais. Aí ele voltou mais, o cachorrinho não voltou mais. Eu sei. Meu pai falava, parece que passou uns 15 anos. Meu avô foi aqui para a banda do Alegre ali, foram comprar uns bois lá, boi de Araterra. De Araterra, aí chegaram na casa do homem, o homem tinha uns olhos só. Só uns olhos, o tudo tinha. Aí compraram os bois certinho e aí na hora de pagar,
E esse homem, nos olhos falou assim, você vai pagar tanto. Agora, aquilo que vocês gostaram mesmo, bom mesmo, aquilo eu não vou cobrar, não. Falei, eu nunca vi um homem, que negócio é esse? Ele falou, aquilo eu não vou cobrar, que eu vou dar de presente. De presente, porque o favor que você fez de me furar os olhos aqui. Nossa, que o meu avô quase morreu de medo. Falei, mãe, eu nunca te vi. Falei, não, viu sim, você me furou, você me furou os olhos. Você lembra, tá, teve lá naquele rancho, há muitos anos atrás, e eu era lobisomem. Eu era lobisomem. Eu fiquei tentando, não sei, de um rancho lá, você deu, jogou, inchado, tacou meus olhos, furou. Aí eu desvirei de ser lobisomem, então estou dando um boi de presente para você. Mas, seu Lázaro, isso aí dá uma letra de uma moda. Dá uma letra boa, né? E o senhor diminuiu a história um pouquinho, né? Não, diminuímos um pouquinho, porque não ia demorar muito. Nossa, mas eu acho que dava uma letra boa isso aí, né? O senhor nunca pensou de fazer uma moda com isso? Mas dá, né? Então quer dizer que se fura os olhos do lobisomem, desvira. Ele desvira. Ah, é. E ele virou um cachorrinho, um cachorro. Ah. Tinha uns que viravam em porco, né? Uhum. E tem uns que, pra desencantar ele vinga da pessoa, né? Tem uns que desencantar, acho que ele resolve até matar a gente. É, vinga. Aí é. E eu aqui, quando já aconteceu um negócio desse pra mim, não é mentira, foi história. Mas faz muitos anos já. Aconteceu aqui. A cachorrada daqui ferviram às 9 horas, foi fora, ferveu todo mundo, juntou a cachorrada tudo lá pra cima lá e desceram pra baixo aqui. E eu já estava deitado. E aqui tinha dois paiô aqui, de baixo também, tinha dois paiô. E naqueles dois paiô ali tinha um vão grande. E aí encurralaram lá naquele vão de paiô lá e fizeram uma. Acho que tinha uns 15 cachorros. E fazendo roaça lá. Aí eu já estava deitado, levantei. O Vladimir, era pequeno. Era pequeno. Falei, os cachorros pegaram algum bicho, aqui, e é bicho. E eu levantei. Aí eu levantei e fui lá ver. Eu vi um vulto. Eu vi. Não é dizer que eu vi completo. Eu vi um vulto, assim. O vulto. E avançado os cachorros. Os cachorros não... E eu gostava. Aí meu Vladimir, eu não falei pro Vladimir, vai. Tá essa cheira aí. Como um cartucho bom, que eu vou ter bicho, e é bicho grande, mas muito escuro, né? Já encostadinho mesmo, né? Eu tinha um Fusca, funcionei o Fusca, senti o farol do Fusca, senti o farol, e daí cerquei lá naquele vão de paiola, falei, agora né, liquida com ele. Quando eu acendi o farol do Fusca, encostei o nozinho, os cachorros foram saindo, um para lá, outro para cá, tudo quietinho. Subiu, não vi mais nada. Não, e era nada. Dos homens. É, para mim, aconteceu isso aqui. Ele fala, tá com a história, conta a mentira, mas eu... E Pedro Malazarte, a turma contava a história do Pedro? Ah, contava. Contava. Contava muita história de Pedro Malazarte. O senhor lembra ou não? Oi? O senhor lembra dessas histórias ou não? Lembra para contar uma inteira? eu lembro de muita história do Pedro Malazarte. O Joaquim Pereira que era um danado contar a história do Pedro Malazarte, mas que lindo. Eu não lembro muito direito dele, não. Mas eu lembro muito das piadas que ele contava. E a Fazenda Branca? Vou tocar a Fazenda Branca? Vamos.
Aí a outra, a primeira. Que tem? Meu Sertão, que não é canteu. Sim, boa ela, gostei. Você tá perguntando se eu gostei? Boa ela, nossa, demais. Você tinha me falado, Zé? É um tio nosso. É o tio? É um tio. Como é o nome dele? Joaquim Carlos Martins. Seu Joaquim. É. Você falou que ele morreu cedo, é, né? É, morreu. Morreu pouco tempo agora. Ah, morreu pouco tempo. Muito gostosa essa aí. Você aí tava com ela mais fresca na memória, né? Ai. Você, a letra inteira você sabe, né? É, sei. É, no carro ele já tinha cantado pra mim, já. Aí eu falei assim, ah, você vai ter que recitar pra mim. Ele falou, não, eu vou tocar. E nessa época ele fez essa letra... É. Eu tinha uma dupla com eles, com esse tio meu, uhum. Mas era dupla. Nós saímos para ir para os festivais e cantar. Ah, só ia em festival também? Ah, olha a letra que ele fez essa música. Nessa época eu tava com eles. Vocês ganhavam alguma coisa, algum prêmio? Ganhava. É, que beleza.